Hoje a Lorena vai vir sozinha do ponto. A Kombi tá vindo lá. Descendo. Oh, meu Deus do céu. Vamos ver como é que ela vai reagir. Lá vem a pequenininha. Precisa correr não, filha. Vem com tudo nas pedras. Não precisa correr, nega. Vai estragar a mochila. Meu Deus, será que essa mochila? Gente do céu, que é isso? Oiê! Você está sendo gravada! Meu primeiro dia, desci da Kombi sem a mamãe! Ai, que coisa gostosa! Aonde? Amanhã? Na ali. Escola? Não, ali! Busco! Oiê! Eu busco sim! Olá, gente! Ah, pensei que você não ia falar nada! Linda. Tudo bem, mãe? Tudo. E você? Cansada? Qual a sua sensação, Lorena? Ué? Hum? Eu não vi você lá, ué. Então, mas daí? Quando você não viu, e daí? O que você pensou? Mas o teu amiguinho falou pra você que eu tava esperando ali? Não. Falou não? Uhum. Pronto. Ah, o balanço, gente, que eu fiz pra ela ontem. Ó, vai devagar, tá, filha? Agora tem um balanço, né, nega? Já chega da escola, vai balançar. Vamos almoçar, depois você brinca. Não. Papai chegou. Tchau, gente. Beijo. Tchau, gente.